Bem, isso aqui é um equipamento trifásico 220. E aí, quando você tem um equipamento trifásico 220, você tem apenas as três fases entrando. Não tem a necessidade de vir o neutro. Uma fase com outra 220, você alimenta o comando elétrico. Se fosse um equipamento 380, teria necessidade também de um neutro. É, entre fases daria 380, mas para o comando elétrico, para a placa eletrônica do evaporador, seria necessário um neutro, porque uma fase e um neutro no circuito 380, trifásico 380, daria 220. Por esse motivo é que no 380 é necessário um neutro para poder alimentar o evaporador, a parte da placa eletrônica e também o circuito de comando, ou um transformador que faça a redução de 380 para 220. Esse equipamento está entrando três fases e essas três fases estão saindo bem aqui, ó. Primeiramente, eu preciso alimentar o contator, alimentar o circuito de força. Então, essas três fases vão entrar no contator, sair do contator, indo até a alimentação do compressor. Vou fazer primeiramente isso, que é o que a gente chama de circuito de força, circuito de potência. Prontinho. Eu entrei com as três fases no contator, saiu, alimentou o compressor. Só que eu preciso alimentar também a unidade evaporadora com duas fases, para que a placa eletrônica lá do evaporador tenha fase e neutro. Então, nesse ponto, eu tenho o L e tenho o N. O N eu vou pegar de uma das fases e alimentar o N. E outra fase eu vou precisar alimentar o L. Então eu vou pegar, já que é o cabo azul, eu vou pegar a fase azul, vai servir como N. Então essa fase azul eu vou pegar um cabo e alimentar aqui, ó, alimentando nessa fase aqui. Deixa eu prender aqui de novo o marrom, prender aqui o marrom que ficou solto. E aí dessa forma eu já alimento a fase que eu vou considerar como se for. Fosse a fase comum, tá bom? Então eu vou pegar, vou adicionar aqui no ponto que está o cabo azul e vou alimentar. Pronto, alimentei, mandei agora uma fase para o evaporador. Só que é o seguinte, aqui é um contator e eu também preciso, já que essa fase é considerada a fase comum, né? É o comum do comando, é o neutro do comando, eu preciso também alimentar o contator. Então vou fazer o seguinte, olha só, alimentei. Notem que essa fase agora, ela vem do N, vem e manda para o N. E o N tem um outro cabo aqui que agora eu vou utilizar esse cabo para alimentar o contator. Estão vendo? E agora eu alimento o contator. Só que é o seguinte, essa fase é a fase comum. Ela precisa alimentar todos os componentes que precisam de neutro. Então eu já tenho neutro indo até o evaporador, já tenho neutro indo até o comando, que é o contator, porém eu ainda tenho mais um outro componente aqui monofásico, que é o motor ventilador do condensador. Vejam aqui, vou pegar um dos cabos aqui, ó. Opa, tá toda hora saindo. Eu vou pegar, pera aí, deixa eu colocar aqui de novo no N, está soltando o cabo. Pronto. Eu vou pegar e fazer o seguinte, pessoal, vou precisar mandar também o N para o motor ventilador. Só que eu mando de que forma? O ventilador, ele também vai receber, ó, do capacitor. Deixa eu ligar o ventilador primeiro, ó, ventilador. Entrou no capacitor, um dos cabos do ventilador, ok? Outro cabo do ventilador é o marrom, que é o cabo do capacitor. Então, jogo aqui do outro lado. E eu tenho aqui a fase do ventilador. Mas, primeiramente, vou ligar o neutro, que é o que eu estou fazendo aqui. Eu vou pegar uma das fases, o neutro aqui, no caso é o neutro. Ele já alimentou o comando do evaporador e já alimentou o condensador aqui, o contator do condensador. Agora eu preciso também mandar esse neutro para o motor ventilador. E eu vou mandar ele através desse cabo azul aqui, ó, que vou pegar esse neutro, esse azul, e vou mandar para o capacitor. Mandei para o capacitor. E que ponto do capacitor? O ponto que vai no cabo amarelo do ventilador. Pode ser que o seu ventilador seja de outra cor. O importante é isso, é que o neutro também está alimentando o motor do ventilador. Aí o neutro já mandei para esse ponto, agora vou precisar alimentar com o neutro aqui, ó. Vou alimentar com o neutro agora e eu vou pegar de onde? Aqui já está ocupado nesse ponto neutro. Eu vou pegar aqui, ó, onde eu mandei ele para a bobina, ó. O importante é que seja a mesma fase, ó. A fase azul está vindo para cá, está vindo para a bobina e também está vindo agora para o capacitor, para poder ligar esta fase ao ventilador. Deixa eu chegar aqui e ligar no ventilador. Prontinho. O azul, que é o neutro, já alimentou. Agora sim, ó. O neutro, que é essa fase aqui, que é a fase do meio, a fase S, já alimentou o evaporador, já alimentou a contatora e já alimentou o motor ventilador do condensador.
Agora eu tenho o seguinte, eu tenho que alimentar o condensador, o ventilador do condensador, com a outra fase. Já que o ventilador do condensador tem que ligar junto com o compressor, então eu vou pegar desse ponto, vou pegar da fase que vai sair para o compressor. Só que eu não posso pegar dessa fase azul, porque o ventilador já está recebendo ela, ó, já está recebendo azul antes aqui, ó, antes da na saída, na entrada do contator, já está pegando o azul, que é o neutro. Então eu tenho que pegar essa outra fase, só pode ser ou marrom ou vermelho, o marrom. Bem na saída do marrom, na saída do contator, eu vou alimentar agora o ventilador. Prontinho. Agora, ó, sempre que ligar o contator, vai mandar as três fases para o compressor e mandar esta fase para o motor ventilador, que já está recebendo o neutro, que é a segunda fase, né? Neutro não, na verdade é essa fase daqui, pelo cabo azul, através desse amarelo que está alimentando o capacitor. Pronto, pessoal, agora já está ligado o circuito de força. Infelizmente caiu uma ligação. Agora eu preciso ligar a fase, essa fase, uma das fases, pode ser essa marrom ou pode ser vermelha, não pode ser azul. Vou ter que ligar a fase no L que vai alimentar o evaporador. Esse L é essa fase que vai até o relé lá da placa do evaporador. Esse L aqui. O N vai lá no N da placa. Então, ó, vou pegar esse L aqui e vou alimentar nessa fase, nesse marrom aqui. Então agora eu tenho a fase marrom aqui indo para o evaporador, para a placa eletrônica lá do evaporador, e tenho também a fase azul, que vamos considerar chamar aí de N, né? Já que esse é o circuito 220 bifásico, já está indo fase e fase para o evaporador. E essa fase aqui, ó, que está indo no L para o evaporador, ela vai retornar aqui para o condensador como forma de sinal, é esse ponto aqui, ó, através do Y, que é esse vermelho. Estão vendo? Esse Y aqui está voltando da placa eletrônica, que nada mais é do que essa fase L. Essa fase L, ela está entrando na placa eletrônica, está passando pelo relé e, de acordo com a temperatura do ambiente, ele vai mandar liberar essa fase aqui para o condensador ou não. E ele vai vir através do Y, esse ponto aqui. E notem que ele está entrando num cabo vermelho. Esse cabo vermelho é o quê? É o pressostato de alta desse condensador. Esse condensador tem um pressostato de alta e um pressostato de baixa. Não trouxe alicate para cortar isso aqui, mas vou mostrar a vocês como é que é. Aqui, ó, tá indo para o pressostato de alta, o vermelho. O vermelho tá saindo lá do pressostato de alta e tá emendando com o pressostato de baixa. Notem aqui, ó, azul e vermelho emendados. Na verdade, são dois interruptores. O pressostato funciona como um interruptor, liga, desliga. Porém, ele liga e desliga através da pressão. No caso, o pressostato de alta, ele é um contato que só vai abrir o contato sempre que a pressão subir acima do estipulado lá no pressostato. Esse aqui é um equipamento com fluido refrigerante R22, então a pressão desse pressostato aqui de alta deve ser em torno aí de 350 ou 400 PSI. 350 PSI ele vai abrir, o de alta. E o de baixa, ele vai abrir em torno de 35 PSI. Saiu desse ponto, o Y, passou pelo pressostato de alta, passou pelo pressostato de baixa, e aí vem através desse outro cabo azul. Deixa eu agora bater a continuidade, por exemplo, e verificar se esses pressostatos estão fechados. Essa é uma máquina que está, não sei se foi recolhida ou não, e agora eu já vou saber se essa máquina tem gás ou não, somente através do teste de continuidade. Vou jogar na escala de continuidade e vou fazer o teste para verificar se os pressostatos estão fechados. Pronto. Lembrando que esse teste só pode ser feito sem energia, sem estar alimentado o circuito. Ó, circuito aberto. Não está fechado o circuito. Isso indica o quê? Que essa máquina está sem gás, porque se ela tivesse pressurizada, o pressostato de baixa estaria fechado, ok? Abaixo de 35 PSI, o pressostato de baixa fica com contato aberto. Mas vou fazer agora a ligação. Então, ó, sinal veio para o pressostato de alta, passou pelo de alta, passou pelo de baixa, saiu aqui no pressostato de baixa e vai alimentar agora o A2 do contator. Eu já alimentei o A1 com o N, na verdade com essa fase azul, né, que está vindo aqui no N, já alimentou um lado da bobina do contator, podendo ser o A1 ou o A2, não importa, você pode até inverter. E esse ponto aqui, que está voltando essa fase marrom através da placa eletrônica, vai ligar o outro lado da bobina. Nesse caso, vou ligar aqui, ó, vou ligar no
A1. Tem o A1 e o A2. Olha aqui, esse é um contator que tem uma bobina 220 volts. Pronto, vou ligar aqui no A1. O A2 já está alimentado com a fase azul e vou ligar aqui o A1 com a fase azul. É azul, mas não é a mesma fase daqui, tá, pessoal? Está do outro lado. É azul porque é a cor do cabo do pressostato de baixa. Eu tenho essa fase aqui, que está em azul, né? Alimentando o N e alimentando também o A2. E tenho a fase, que é essa fase marrom, indo até a placa do evaporador e voltando através do Y como sinal, entrando aqui no pressostato de alta, passando pelo pressostato de alta, passando também pelo pressostato de baixa e vindo através desse cabo alimentando o A1. Dessa forma está fechado o circuito de força e o circuito de comando desta unidade condensadora. Essa é uma unidade bem simples, não tem os dispositivos de proteção de relé de falta de fase, relé de sequência de fase, e nesse caso, se por acaso ao ligar o compressor girar ao contrário, eu já consigo perceber até através do barulho. O barulho do compressor scroll, ele é diferente quando tem uma fase invertida. Ou também posso perceber através do manômetro conectado aqui, ó, na linha de baixa. Então eu conecto o manômetro na linha de baixa, faço a verificação se está succionando ou não, se a pressão está baixando na hora de ligar, e aí associo também ao barulho do compressor, que vai ser diferente se por acaso ele tiver com a rotação invertida. E aí, ao perceber que está invertido, eu desligo imediatamente o comando, ou posso soltar aqui o Y, ou posso soltar dessa parte aqui, ó, da bobina, desligo o comando e aí faço a inversão de uma das fases. Essa inversão de fase pode ser de qualquer uma das fases, mas sempre evite trabalhar, inverter nessa fase aqui, ó, o azul, né? Que essa, no caso, é a fase que vai ser o N do comando. Sempre procuro inverter essa aqui, ó. Pode inverter tanto na entrada ou na saída. O ideal é que você faça essa inversão do compressor aqui na saída. Ou você pode inverter também aqui, ó, na entrada geral. Aqui é sempre bom inverter na entrada geral, no geral, porque você não muda as cores aqui, ó. Aqui está vermelho com vermelho, azul com azul e marrom com marrom. Porém, para inverter aqui na entrada geral, você tem que desligar, desenergizar completamente o circuito, desligar lá no disjuntor geral. Então, espero que essa videoaula tenha sido útil para vocês que são da área de refrigeração e climatização. Não esqueçam de deixar o seu like, compartilhar com os amigos, me seguir lá no Instagram. E se ficar alguma dúvida, só postar aqui nos comentários que eu procuro fazer um novo vídeo para ajudar vocês que são da área de refrigeração e climatização. Então, um abraço, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.